Dom Dinis, a quem chamaram o Lavrador, nasceu em Santarém em 9 de outubro de 1261 e morreu em Lisboa em 7 de janeiro de 1325. Subiu ao trono em 1279 e no imaginário popular aparece ligado ao Pinhal de Leiria e aos milagres da Rainha Santa Isabel. E, no entanto, Dom Dinis foi muito mais do que isso. Foi, podemos dizê-lo, o primeiro grande chefe de Estado português. Extraordinário diplomata. Um homem vocacionado para a difusão da cultura. Marcou a nossa história ao ponto de ser ele quem lhe traçou no Tratado de Alcanizes as fronteiras praticamente definitivas. Falar de Dom Dinis é falar da entrada de Portugal num mundo moderno. Dom Dinis estava perfeitamente apto para o duro ofício de reinar. Educado por Aymeric de Abrar, tendo assistido a variedíssimas atividades de governação do país, tendo vivido com todas as suas prerrogativas de infante em casa à parte do resto da corte e tendo sido aconselhado e preparado pelos velhos ministros de seu pai, que ele aproveitou no início do seu reinado, como foi o caso de João da Boim, o mestre dos hospitalários, de Afonso Pérez Farinha e do bispo de Évora, Dom Durando. Dom Dinis era um homem perfeitamente em condições para ser aquilo que foi, um extraordinário monarca. No entanto, teve problemas no início da sua governação, problemas que lhe foram levantados, quer pela rainha viúva Dona Beatriz, quer pelo seu irmão segundogénito, o infante Dom Afonso, o infante de Porto Alegre. E isto porque o infante reclamava a coroa para si, protegido pela rainha Dona Beatriz, que o apoiava, alegando que Dom Dinis era um filho adulterino, porque tinha nascido ainda em vida de Dona Matilde. É claro que estas discussões lindavam sempre com o conflito armado. E foi isso que sucedeu. O infante Dom Afonso quis fortificar
algumas das suas terras do Alentejo, Arronjos, Castelo de Vide, Marvão, Porto Alegre, de onde Inês não autorizou. Ele foi para Castela, depois quando voltou, na altura em que a Guerra Civil se começou a desenhar em Castela, entre Afonso X e o Infante Dom Sancho, ele em Arronjos, onde se refugiou, começou a receber os partidários do Infante Dom Sancho que ele apoiava. Isso levou a que Dom Dinis o fosse cercar. E quando estava iminente um choque armado, a rainha de Portugal, Dona Isabel de Aragão, que tinha casado muito nova com Dom Dinis, tinha 10 anos quando casou, apareceu para apaziguar a relação entre os dois irmãos. Dona Isabel era uma mulher extraordinária. Tinha uma personalidade fantástica, um coração de ouro. Era amiga dos pobres, dos humildes, dos doentes, não tinha medo de tratar dos leprosos, era adorada pelo povo. Quando se casou, Dom Dinis deu-lhe o senhorio de Óbidos, de Abrantes e de Porto de Mós. E esta senhora que apoiava tanto os desamparados, gozava da profunda amizade do seu cunhado, o Infante Dom Afonso. E essa amizade, essa admiração que os dois irmãos desavindos tinham por ela, levou a que não se enfrentassem por sua pessoal intervenção. Ora, quando morreu Afonso X e foi sucedido por Sancho IV, Dona Beatriz, viúva de Dom Afonso III, entrou e que vivia em Castela, entrou em confronto com Sancho IV e nisso foi apoiada pelo Infante Dom Afonso. Esta guerra foi uma guerra onde Dom Dinis interveio, por assim dizer, como um medianeiro. Mas as coisas complicaram-se em Castela. E complicaram-se em Castela, sobretudo a partir de 1295, quando, depois da morte de Sancho IV, ele foi sucedido na coroa por Fernando IV, que era ainda muito pequenino e muito protegido pela rainha Maria de Molina. Foi uma extraordinária monarca e uma mulher de armas. Nessa guerra que se levantou entre Fernando IV e os irmãos de Sancho IV, Dom João e Dom Afonso, os Infantes de Lacerda, Dom Dinis aí teve uma intervenção direta e meteu-se na Guerra de Castela, apoiando os partidários do Infante Dom João, com quem ele teve tratos para o casamento da infanta portuguesa Dona Constança com o seu filho mais velho. As coisas complicaram-se. A guerra desencadeou-se com uma grande violência e os partidários de Fernando IV vieram oferecer a paz a Dom Dinis. E essa paz traduzia-se na cedência a Portugal de Moura, Serpa, Aroche e Aracena. Dom Dinis propôs que se traçassem as fronteiras definitivas entre os dois países e que se revisse o acordo da fronteira de Ribacoa. Eles, os castelhanos, cederam Moura, cederam Serpa, mas a questão das fronteiras eles portelaram-na. E isso levou a que Dom Dinis voltasse à guerra contra eles. E durante as operações de guerra que se verificaram a seguir, Dom Dinis apossou-se dos territórios de Ribacoa. Ora, quando Dom Dinis
estava pronto para continuar a sua ação militar contra Castela e aliado com Aragão e com os infantes de Lacerda, para repartirem entre si os despojos da derrota de Fernando IV e de Maria de Molina. A resistência que encontraram levou-os à mesa das conversações. E nesta mesa de conversações, Portugal apareceu já de posse, conquistada à espada, dos territórios de Ribacoa, e os representantes de Fernando IV conseguiram convencer Dom Dinis a aceitar condições de paz que favoreciam os dois lados. Aceitaram também discutir a marcação das fronteiras. Para se cimentar este acordo de paz, Dom Dinis daria à sua filha Dona Constança em casamento a Fernando IV e Dom Afonso, filho de Dom Dinis, o futuro Dom Afonso IV, casaria com a infanta Dona Beatriz de Castela. Eram muito pequeninos ainda quando se trataram estes matrimónios. Mas o que ficou mais assente nessa conferência, nesse tratado, que teve lugar em Alcanizes, em 12 de setembro de 1297, foi a marcação definitiva das fronteiras de Portugal. A troca por Aracena e Aroche de Ouguela, Campo Maior, Olivença e São Félix. A manutenção em Portugal de Moura e de Serpa. Uns arranjos de fronteira que se faziam na Galiza e em Leão. E assentava-se que Ribacoa, com as suas praças fortes de Almeida, fundamentalmente Almeida, Castelo Rodrigo, vinham finalmente para a posse dos portugueses. Era uma extraordinária vitória do guerreiro, do diplomata, do político que Dom Dinis, no fundo, encerrava em si. Lançou-se numa grande vida de diplomata. Entrou imediatamente em negociações com Roma. Mandou uma embaixada que negociou a concordata com três papas, Nicolau III, Martinho IV e Honório IV. Os papas morriam e sucediam-se com grande velocidade. Era uma questão, também eram homens de muita idade quando subiam ao sólido, nesta altura. E essa concordata era favorável ao clero, porque era uma forma que Dom Dinis tinha de apaziguar o clero, que estava profundamente em choque com a instituição real, por causa da governação de Dom Afonso III. Então, Dom Dinis estabeleceu, depois das Cortes de Guimarães, que os nobres, aqueles que eram os padroeiros das terras do clero e a quem o clero pagava um tributo, começavam a receber esse tributo só de acordo com aquilo que as terras do clero produziam. Isto ia um bocado ao arrepio daquilo que era habitual os nobres receberem. Recebiam quase que o tributo pré-determinado. Também, continuando na sua ação para a centralização do poder, preparou, no seu combate ao clero
medidas que depois iria tomar e que estavam ligadas com a aquisição de bens pelas instituições religiosas. Contra a nobreza, para lhe retirar poder, D. Dinis determinou que os nobres não podiam construir castelos nem torres nos seus solares, não se podiam fortificar. Isto porque já não havia guerra com os mouros e nada justificava a fortificação das propriedades senhoriais. E o povo exultava, claro, sentia que o monarca, tirando poder à nobreza, procurando controlar o poder do clero, dava poder ao povo. E dando poder ao povo, defendendo o povo, defendia-se a si próprio. Era a velha união da coroa com a classe popular. Mas também à classe popular, D. Dinis controlou as suas regalias. Contrapondo-se às propriedades senhoriais, existiam, e aos domínios senhoriais, digamos assim, existiam em Portugal certos vilares livres, que já do antigamente eram chamados as vitrias, e tinham uma prerrogativa: podiam eleger os seus governantes. D. Dinis retirou-lhes essa prerrogativa. Os governantes passavam a ser indicados pelo rei. Mas, tendo os habitantes desses vilares, das vitrias, o direito de aceitar ou não os governantes que lhes eram apresentados pela coroa. As classes populares apoiaram D. Dinis e apoiaram-no nas inquirições que ele mandou fazer. Estava-se neste panorama de centralização de poder, de uma certa calma e paz dentro do território depois dos choques que tinham com Castela e com o infante Dom Afonso, que tinham conduzido ao Tratado de Alcanizes, quando Filipe o Belo, na sexta-feira, 13 de outubro de 1307, mandava prender, de repente, os cavaleiros do templo e perseguir a ordem. A origem desta perseguição estava no estado de ruptura económica que tinha chegado à França, que Filipe o Belo era rei. Filipe o Belo, a quem chamava o moedeiro falso, tinha-se refugiado no templo, em Paris, onde Jacques Molay, foi o último grão-mestre do templo, lhe mostrou o famoso tesouro dos templários. E ele, imediatamente, quis apoderar-se do tesouro dos templários. Primeiro quis entrar na ordem, não o aceitar. Depois, arranjou maneira de ter um papa à sua medida. Foi o cardeal Bertrand de Guette, que era, se não me engano, arcebispo de Bordeaux. E, uma noite, convidou o cardeal Bertrand de Guette para ir à floresta de Saint-Jean d'Angély, onde lhe apresentou três promessas que ele tinha que fazer para que o solo e o pontifício fossem seu. Mas só lhe disse duas das coisas que ele tinha que prometer. Guardou a terceira. E a terceira era precisamente a perseguição dos templários. Eu não sei se isto é verdade, se é uma lenda, mas o certo é que Clemente V inicialmente sentiu-se profundamente chocado com a prisão dos templários. E depois, bem, depois foi quase que o rosto visível da perseguição à ordem. Entregou o processo a Guilherme de Nogaré. Os templários foram torturados barbaramente, confessaram tudo aquilo que os seus algozes queriam que eles confessassem, pois que tinham práticas estranhas nas admissões da ordem, que eram sodomitas, que adoravam
um ídolo, a cabeça de Baphomet, que tinha uma regra paralela à sua regra que lhes tinha sido originalmente dada por São Bernardo de Clerval, era a famosa regra negra de Rosselin de Foz. Enfim, os templários enterraram-se no processo, mas sabemos hoje que através das torturas mais incríveis que um ser humano possa suportar. Em 1314, Jacques Molay foi queimado com alguns os grandes dignitários da ordem. Foi queimado em Paris, numa ilhota por trás de Notre Dame. E dizem que quando ardia nas chamas, que tinha amaldiçoado e convocado Filipe o Belo e Clemente V para antes de um ano estarem com ele diante do Tribunal de Deus. E a verdade é que antes de um ano, Filipe o Belo e Clemente V morreram. Para toda a cristandade, é claro que saíram bulas e ordens para perseguir e confiscar os bens dos templários. Os bens dos templários, uma vez confiscados, eram entregues à ordem do hospital. Mas Dom Dinis, quando recebeu as ordens de perseguição aos templários, não as cumpriu. E depois de uma conferência que teve com o rei de Castela e o rei de Aragão, reuniram-se num sínodo em Salamanca e isentaram os templários peninsulares dos três reinos, Aragão, Castela e Portugal, de qualquer culpa. Eram inocentes. Mas mais, Dom Dinis arranjou maneira de conseguir demonstrar que em Portugal, ao contrário do que sucedia no resto das províncias templárias, e que eram variadíssimas, os bens da ordem pertenciam à coroa. A ordem só tinha o usufruto desses bens. E arranjou declarações em que os templários agradeciam ao rei tudo quanto tinham recebido dele, o usufruto que tinham de tudo quanto tinham recebido dele, mas que os bens eram do rei. E mais, que em Portugal, quando havia a eleição do mestre em Portugal, estava sempre um representante da coroa presente. Dom Dinis conseguiu assim arranjar uma ordem do templo em Portugal que tinha uma determinada ligação de subordinação à coroa portuguesa. Não só nas suas eleições, nas suas decisões, mas nas suas próprias terras. E isso levou, por exemplo, a que João XXII não pudesse dar tomar onde nos encontramos ao cardeal Bertrand, que era o seu favorito. Então, Dom Dinis resolveu, com os bens dos templários, criar a Ordem de Cavalaria de Nosso Senhor Jesus Cristo, a coberto, portanto, de toda a sua política de salvaguarda dos templários, de chamar à coroa os bens que eram dos templários. Ele criou com esses bens uma ordem, propô-la a João XXII e veio assinado em 14 de março de 1319 a bula que instituía a Ordem de Cavalaria de Cristo, Nosso Senhor Jesus Cristo. Os templários eram os pobres cavaleiros de Nosso Senhor Jesus Cristo. Foi o nome original da ordem. Havia aqui, portanto, uma sobreposição da ordem do templo com a ordem de Cristo. Elas, no fundo, eram a mesma. E tanto assim que os cavaleiros templários entraram na ordem de Cristo. E há muitas lendas à volta desta entrada dos cavaleiros templários na ordem de Cristo. E lendas que, inclusivamente, e tradições orais, que se prendem com a vinda para Portugal de muitos dos bens dos templários. O famoso tesouro dos templários, que, na minha opinião, se é que veio, e provavelmente é capaz de ter vindo alguma coisa, foi muita documentação da ordem, muitos conhecimentos que ele tinha, de dois séculos que tiveram em contacto com gente muito mais avançada culturalmente na Palestina. E a verdade é que os cavaleiros que vieram para Portugal, os que já cá estavam, foi um refúgio, constituíram na Ordem de Cristo uma elite. O primeiro mestre da Ordem de Cristo foi Gil Martins, que vinha da Ordem de Avis,
Mas é curioso que o último mestre templário em Portugal foi Vasco Fernandes, morreu comendador de Montalvão na Ordem de Cristo. A primeira casa dada à Ordem de Cristo foi Castro Marim, a primeira sede. Mas não tardou muito que a sede da Ordem de Cristo, a sua casa-mãe, não viesse para Tomar. E aqui ficou. E houve até o casamento entre as duas ordens, digamos, e talvez simbolicamente escolhemos este sítio que está na passagem da Ordem Templo para a Ordem de Cristo, aqui na amarra das duas ordens. No fundo, na minha modesta opinião, elas são a mesma. Com a criação da Ordem de Cristo, com a estabilização da situação peninsular, a paz chegava e permitia a Dom Dinis dedicar-se a outras grandes tarefas que caracterizaram o seu reinado extraordinário. A dedicação que ele teve à agricultura, a criação de grandes empreendimentos na agricultura, no Alentejo, por exemplo, em que ele deu variadíssimas regalias e variedíssimos privilégios a quem foi aos burgueses que foram desenvolver a agricultura no Alentejo. O que ele fez para a criação de centros agrícolas espalhados por todo o país, como foi o caso de Salvaterra, de Montalegre. O que ele fez também para dinamizar as colónias, colonizar a terra, as colónias que ele teve de lavradores, de agricultores. Outra das suas preocupações ligou-se com o desenvolvimento que deu à marinha. Há quem diga que esse desenvolvimento apareceu por alguns conhecimentos que ele começava a ter, alguma coisa que de fora lhe chegava, que o mundo não acabava ali à beira-mar. Havia mais qualquer coisa para lá. E a verdade é que Dom Dinis entregou a vários habitantes da região de Leiria a secagem dos pântanos do mar e a plantação do pinhal de Leiria. É tão curioso que durante toda a semeadura, a plantação do pinhal de Leiria, ele viveu ali cerca num castelo que tem o nome de Monte Real. Ora, com as madeiras dos pinhais que ali plantou, ele preparou a construção de uma esquadra. Mais, na confluência do Lena e do Lis, criou uma doca para construção de embarcações. E mandou vir de fora técnicos e um almirante, Manuel Zenho, que substituiu Nuno Fernandes Cogominho, que tinha morrido. Nós já tínhamos esse grau, já tínhamos esquadra, como bem se podem lembrar. Ora, todo este trabalho para ser devidamente atrativo, ele, o almirante da esquadra, considerava o título hereditário e podia o almirante da esquadra ficar com um quinto das presas que fizesse. Da mesma forma, ele deu a exploração mineira das minas da Aviça, minas de ouro da Aviça, das pedras de luxo, mármore, na zona de Belas, sendo que um quinto do minério revertia para a coroa. Todo este trabalho de Dom Dinis foi brilhantíssimo. Ele conseguiu um desenvolvimento extraordinário no aspecto de rendimento do reino. Tinha ao seu lado uma mulher fantástica, porque aquilo que ele ia doando para a exploração do reino, a mulher ia doando para o alimento do sofrimento dos mais pobres e dos mais desamparados. Dona Isabel de Aragão, rainha de Portugal, tinha aquilo que nós podemos dizer coração e alma de santa.
Das suas terras, o que tirava, dava-o. Ela para si, praticamente, nada tinha. Um dos seus empreendimentos foi a construção do Passo e Convento de Santa Clara, onde acabou por professar e onde está enterrada. Conta-se, e esta é a lenda de Santa Isabel do Milagre das Rosas, que esse milagre tem duas interpretações. Uma, que ela levava no regaço as moedas de ouro com que ia pagar a féria dos trabalhadores que lhe estavam a levantar no mosteiro. E, quando Dom Dinis lhe perguntou o que ela levava, ela disse rosa, meu senhor, e abriu o regaço, e em vez das moedas estavam as rosas. Outra interpretação é de que ela ia levar pão aos pobres. E quando lhe perguntou o rei que levais no regaço, ela abriu o regaço e o que levava eram as rosas. Ora, tudo isto prova até que ponto é que na tradição oral popular, Dona Isabel, a Rainha Santa, era tão profundamente amada. Outro dos aspectos da governação de Dom Dinis, e que bem marcou a sua passagem pelo trono de Portugal, foi aquilo que se pode dizer a entrada de Portugal na idade universitária. Os estudantes universitários portugueses iam para Bolonha, para Montpellier, iam para o estrangeiro. Aqui não havia como eles estudassem. Pois Dom Dinis fundou os estudos universitários em Portugal. Fundou-os em Lisboa, as chamadas Escolas Gerais. E aí se ensinava gramática, lógica, leis, medicina. Reuniu os melhores mestres que tinha à mão, que eram os mestres da Igreja. Foi nisso muito apoiado por Domingos Barba, outro dos grandes intelectuais que com ele trabalharam. Muitos mosteiros e muitas instituições religiosas davam parte das suas rendas para o fomento do ensino. E Dom Dinis alargou. Eram habituais as rixas entre os estudantes e os lisboetas. E Dom Dinis achou que aquilo já era demais. E então alargou a universidade a casas de ensino universitário que mandou construir em Coimbra, lançando assim as sementes da vida universitária coimbrã, coração, podemos dizer, da vida universitária portuguesa. Este grande rei entrava agora numa fase decisiva do seu reinado. Bastardo Dom Afonso Sanches, o infante Dom Afonso revoltou-se contra o pai. Nisso também era muito instigado pela sua sogra, a Rainha de Castela, e pelos seus parciais, que inclusivamente chegavam a dizer que Dom Afonso Sanches o queria envenenar. Vivia Dom Afonso, o herdeiro da coroa, em casa à parte, o que era um uso que vinha desde o tempo de Dom Afonso III. E por viver em casa à parte e vendo os outros irmãos no passo, mais ainda se lhe acerravam os ciúmes e a violência e o mau feitio, que eram muito característicos da juventude de Dom Afonso. E, assim, lançou-se numa guerra aberta contra o pai. Reuniu os seus parciais, começou a fazer toda a sorte de estúdios, a incendiar aldeias, matas, a destruir culturas, enfim, a pôr o país a ferro e fogo.
a Rainha de Castela, numa nítida provocação, pediu ao rei que cedesse o poder ao rebelde. E é claro que Dom Dinis não cedeu o poder ao filho. Antes, pelo contrário, foi contra ele. E foi contra ele com o exército real, quando Dom Afonso estava em Leiria. Sentindo que toda aquela força militar vinha contra o seu pequeno, reduzido número de parciais, Dom Afonso retirou sobre Tomar. E a rainha, Dona Isabel, vendo o filho numa situação muito delicada, resolveu dar-lhe consolo e ajudá-lo com dinheiro. Isto foi a pior coisa que ela podia ter feito, porque Dom Dinis ficou furioso, retirou-lhe os rendimentos e mandou-a recolher a Alenquer. Ora, por todo o reino se proclamou a condenação do infante revoltado. Mas isso não lhe dizia nada e ele continuava nos seus desacatos e nas suas violências e no seu ódio. Ainda tentou Dom Dinis remediar as coisas, mandando Dom Afonso Sanches para Castela, mas nem assim conseguiu trazer o filho ao bom caminho. Então, quase que numa derradeira tentativa para obter na ordem, o Bispo de Évora divulgou uma bula do Papa que excomungava os fautores da desordem no reino. Bom, os parciais de Dom Afonso mataram-no barbaramente. E isto provocou uma onda de revolta no reino. Uma onda de revolta no reino e a decisão do rei ir mesmo acabar com aquele estado de coisas em força. Estava, nesta altura, Dom Afonso no norte. Estava em Guimarães a juntar mais parciais. Quando a rainha saiu de Alenquer para ir fazer a paz entre o pai e o filho. Ora, quando os dois exércitos, o exército real e a hoste do rebelde, estavam para se enfrentar em Coimbra, apareceu a rainha e lá conseguiu que eles chegassem a uma trégua. E o rei, cheio de boa vontade, deu a Dom Afonso o Porto de Coimbra e Montemor-o-Velho e também abrangeu nesta trégua Dom Pedro, Conde de Barcelos, que mais do que para o apoiar, para o acalmar, estava junto do infante Dom Afonso. Mas foi só de pouca dura esta paz que se estabeleceu em Leiria, onde o filho pediu perdão ao pai e o pai perdoou. E durou, foi só de pouca dura, porque o rei mandou regressar ao reino Dom Afonso Sanches. E imediatamente, com a presença de um bastardo que odiava, pois o herdeiro da coroa voltou à sua atitude rebelde. E lá levantou outra vez os seus parciais e desta vez decidiu-se a caminhar sobre Lisboa para um encontro decisivo com o pai. E quando os exércitos estavam formados nos campos de Alvalade, a rainha santa apareceu montada numa mulinha, interpôs-se entre os exércitos e conseguiu finalmente trazer à razão o filho e levá-lo a fazer as pazes com Dom Dinis. Todas estas coisas perturbaram muito o rei. Ele tinha 63 anos já, estava doente e recolheu-se a Lisboa. Sentiu-se morrer. Sentiu que o fim estava próximo e mandou chamar o filho. E o filho, lavado em lágrimas, arrependido de tudo o que tinha feito, pediu-lhe perdão por todas as asneiras e pelo mal que, afinal de contas, tinha causado ao pai e praticamente o tinha levado à sepultura. E em 7 de janeiro de 1325, morreu Dom Dinis, o lavrador, e foi sepultado por vontade expressa aqui
Onde está? Em Odivelas, no Instituto de Odivelas, no mosteiro, que era a menina dos seus olhos. Morria aquele que talvez tenha sido o primeiro chefe de Estado português no sentido que nós entendemos hoje um chefe de Estado. Foi um extraordinário diplomata. Lembremos-nos do Tratado de Alcanizes. Foi um homem vocacionado para a cultura. Lembremos-nos, educado por Aymeric de Brar, Domingos Jardo, a sua dedicação a trazer a universidade, os estudos gerais, a abrir a cultura, a abrir o espírito dos portugueses, até aí bisonhos, completamente virados para a guerra, para o amanho da terra, as duas coisas juntas, abrir-lhes as vistas. A proteção que deu à agricultura, o Pinhal de Leiria. O início do desenvolvimento naval em Portugal, os portos, a preparação da construção naval, a criação do embrião do que seria depois uma grande esquadra, a proteção que deu o comércio. E não nos podemos esquecer que ele próprio era um poeta. Ele próprio era um homem que deixava sair do coração uma sensibilidade extraordinária. Uma sensibilidade que foi perfeitamente compreendida e acompanhada pela fantástica mulher que teve ao seu lado. E talvez que, como corolário de toda a sua obra, esteja a criação por absorção da Ordem do Templo, da Ordem de Cavalaria de Cristo, que foi o grande vetor de projeção de Portugal no mundo na epopeia dos descobrimentos. Eu sei que o reinado, que eu vou pedir a sua opinião, é um daqueles que o Sr. Dom Duarte mais preza na história de Portugal. É o reinado de Dom Dinis. E eu já disse tudo. Agora, Sr. Dom Duarte, faz favor a sua opinião. A figura de Dom Dinis era realmente um homem excepcional, muito querido pelo seu avô e muito querido pelo povo. A rainha Santa Isabel, ainda hoje, é uma das mulheres com maior popularidade em Portugal, uma enorme devoção popular, e foi, de facto, também uma senhora extraordinária. Mas há um aspecto no reinado de Dom Dinis que foi muito salientado por intelectuais portugueses, sobretudo pelo Agostinho da Silva e pelo padre António Vieira, claro, e por outras personalidades, que é a ideia de que a missão de Portugal era criar o Império do Espírito Santo, que se chamava à altura o Quinto Império, e que era a ideia era que tinha havido uma época de Deus Pai, desde a criação do mundo até Cristo, a partir de Cristo passou a haver a época de Deus Filho, e, portanto, teria que haver um período do mundo do Deus Espírito Santo, em que todos os povos seriam irmãos, haveria um espírito de grande fraternidade, todos os reinos obedeceriam às leis de Deus, portanto, não haveria guerras, não haveria injustiças, etc. E a missão de Portugal era preparar o mundo para poder chegar ao reino do Espírito Santo. Curiosamente, a tradição dizia que o reino do Espírito Santo, o Império do Espírito Santo, começaria a existir após o Império Político Português. E a última parcela do Império Português a ficar independente foi Timor. E Timor ficou independente, o dia da festa da independência de Timor foi o domingo de Pentecostes, que é uma coisa muito curiosa, não é? O Sr. Dom Duarte tanto tem falado da tradição municipal, Dom Dinis foi um dos grandes impulsionadores dessa tradição municipal.
Exatamente. E não há dúvida que até ao reinado de Dom Miguel a tradição municipal manteve-se muito forte, nomeadamente as milícias. Só depois do regime liberal é que se começou a considerar que o municipalismo era um obstáculo ao poder do Estado e, enfim, portanto, começou a ser um bocado diminuída a sua importância. Mas confiar aos povos, às regiões, aos municípios, não só o seu desenvolvimento, mas sobretudo a sua defesa, é fundamental. Os castelos foram feitos pelas populações das suas regiões, não é? Que com o seu trabalho voluntário, com a sua dedicação, o seu esforço, construíram os castelos. Não é? Não havia um poder central que tivesse uma verba, enfim, para dar dinheiro para isso, até porque o poder central tinha muito pouco dinheiro. Os reis tinham pouco dinheiro e tinham que ser as populações a organizarem-se. O papel do governo central era dizer como é que devia ser feito o castelo, como é que devia ser construído, enfim, e estimular essas obras. Não é?